essas mudanças. Tá ligado? Essas mudanças nos transformaram em importância, né? Porque até então a gente ficava aqui embaixo navegando pelas águas, agora somos obrigados a ficar de perto. É isso, ainda tem o coordenador da posição. Boa noite a todos. Alguém pela primeira vez? Seu nome é, por favor? Boa. Seja bem-vindo, Boa. Espero que essa seja a primeira de muitas outras e que ao se seguir. Fique tranquilo, aproveite a palestra e, quando quiser, a casa é sua. Tá? Parafraseando a minha amiga Sandra, se gostou, venha. Se não gostou, volto também. Tá? Bom, então vamos lá. Como os senhores já viram aqui no painel, a casa tem a campanha do Quilo. E essa campanha do Quilo é permanente. Nós temos famílias cadastradas pela prefeitura, do qual a gente faz todo o primeiro domingo de cada mês a entrega das cestas de mãe. Nós também temos as crianças menores, recém-nascidas, as gestantes, do qual a gente também faz o mesmo papel. A gente cuida até, se não me engano, o quarto mês, não é isso? Até o quarto mês. Vão recebendo todo o nosso aparato que a gente pode fazer. Então, aquele que puder ajudar, seja bem-vindo, pode ajudar. Tá? Com um alimento não perecido. E a casa oferece a evangelização todo sábado à tarde. Né? Quem quiser trazer as crianças para participar do movimento, pode vir. Né? Nós temos as palestras que estamos, já desde a última passada agora, presenciais, que até então, em face da pandemia, a gente ficou na base do online na segunda-feira. Sexta-feira já era presencial, às 5 horas da tarde. Então, desde segunda-feira passada, passamos a estar presenciais. De formas que, muito melhor do que eu, é esperarmos que o meu amigo, que não é o Roberto Carlos, Caetano, né, possa, também não é o Veloso, né, que traga esses conhecimentos naquilo que Caetano sempre falou, a força estranha que há dentro de nós. É a nossa fé. Né? Então, seja bem-vindo. O momento é seu. Não. A página. A idade é terrível. Que? Ele fica tão emocionado que acaba se perdendo. Por isso que nós temos secretário pagando bem, né? Como vocês veem. Nós temos a página e Diamar vai fazer a leitura da página. O livro Nascer Várias Vezes, que o Evangelho explica, somos uma continuidade, somos um corpo novo, conduzido por um espírito antigo, que já teve muitas encarnações, possui muitos recursos, habilidades, conhecimentos, traumas, condicionamentos. Obrigado, Diamar. E agora, então, nós vamos à prece com Sandra Ribeiro. É Sandra? Era Sandra. Eu já ia reclamar com ele, porque a propaganda é enganosa, né? Que você faz dia 11 de novembro, senão dia 22. Você... É Sandra Ribeiro. É Sandra Ribeiro. Mas não está fazendo. É tudo. Tudo agora, gente. Obrigado. Boa noite, Senhor Jesus. Boa noite, amigos espirituais. Boa noite, amigos que vieram aqui.
A página falou uma coisa muito interessante, que nós somos um monte de nós. Cada um aqui de nós já teve tantas vidas, tantas idas e vindas, mas só o Senhor nos conhece nesse somatório de eus, de mims. Mas olhe para nós, Senhor Jesus. Olhe lá para a gente no primeiro, no segundo e no terceiro corpinho. Olhe para nós hoje. Quase podemos dizer que o Senhor está sorrindo. Quanta melhora nós já tivemos. Quantas lutas nós já vencemos e quantas ainda temos para vencer. Mas por que a pressa? Vamos fazer o bom combate com consciência, não correndo, não fazendo sem pensar. Isso não é evolução. Isso não é despertar. O despertar tem que ser consciente. E volto a falar. Olhe para nós aqui hoje, Senhor. Acredito que o Senhor está feliz. E nós também. Envolva o nosso companheiro Caetano e que possamos assimilar a metade do que ele falar já vai ser bom. Assimilando para não guardar, e sim usar. Um beijo bem grande, Senhor Jesus. Bem grande. Graças a Deus. Bom, agora, finalmente, estaremos então recebendo Caetano Almeida, tá? Que vai falar sobre esse porção de nós, o porquê esse porção de nós. Beleza? Espiritismo é alegria, né? A gente vê a casa com esse, essa atmosfera de ar, é isso que me fascina no espiritismo. Porque as pessoas, elas. As pessoas pensam muito de sério, conseguem chegar aqui, ficar. Tapar os ouvidos, tapar os olhos. Mas a gente tem que pensar o seguinte, nós temos aqui uma estadia. E ela tem que ser prazerosa. Ela tem que ser feliz. Ela tem que ser alegre. Ela tem que valer a pena. Então, a minha vida é muito grande para essa casa, essa sintonia, essa sintonia de amigos. Jesus nos abençoe. Então, o tema que eu trago hoje, reencarnação e ressurreição. Tá ligado? Tá. Olha lá, olha lá. Levanta mais dentro da noite. Bom, reencarnação e ressurreição. Esse é do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 4, de 1 a 4. Vim lá do Grupo Espírita Fraternidade. E é uma alegria muito grande estar lá com vocês. Então, nós temos no primeiro quadro: não vim para destruir a lei ou os profetas, mas sim para dar-lhes cumprimento. Jesus não chegou aqui para transformar o nada em tudo. Ele chegou apenas para nos trazer boas notícias, para trazer o Evangelho, para trazer aos homens luz,
caminho para a gente seguir. Então Jesus, tendo vindo às cercanias de Cesareia de Filipe, perguntou aos seus discípulos: o que as pessoas dizem em relação ao Filho do Homem? Quem eles dizem que sou? Uns dizem que tu és João Batista, outros dizem que é Elias, outros dizem que é Jeremias ou algum dos profetas. Eles estavam confusos sobre a presença de Jesus, já caracterizando aí o processo de reencarnação. Para eles era um pouco confuso, mas era comum se conhecer o processo da reencarnação. E Jesus perguntou: e para vocês, quem eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Deus vivo ali, né? Nós sabemos que Deus é a inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. Então seria a inteligência suprema em ação viva. Disse Jesus: bem-aventurado, né, abençoado, feliz, é você, Simão, filho de Jonas. Porque não foram a carne nem o sangue que te revelaram isso, mas meu Pai que está nos céus. Continuando aqui, né, se referiu ao Pai, se referiu a Deus, novamente, que é a inteligência do Criador e não Criador. Quando se fala em Pai, a gente imagina uma pessoa, né? Então, personificaram Deus. Então, Jesus, que se referia ao Pai, ele se referia à inteligência suprema. Ele se referia àqueles que estavam acima dele, mas dentro de um conjunto, não é isso? Enquanto isso, Herodes, o tetrarca, ouvira falar de tudo o que Jesus fazia, e seu espírito se achava em suspenso. Né? Suspenso significa um espírito elevado, né, de grande elevação. Porque uns diziam que João Batista ressuscitara entre os mortos, outros que aparecera Elias, e outros que um dos antigos profetas ressuscitara. Herodes então disse: mandei cortar a cabeça de João Batista. Quem é esse então? Quem então é esse que quem ouço dizer tão grandes coisas e ardia por Deus? Então, Jesus não poderia ser João Batista, porque João Batista teria sido morto e foi decapitado. Após a transfiguração, seus discípulos então o interrogaram dessa forma: por que os escribas dizem que é ser preciso que antes volte Elias? Jesus respondeu: é verdade que Elias há de vir e restabelecer todas as coisas. Mas eu vos declaro que Elias já veio e eles não o conhecem e o tratam como quiseram. É assim que farão sofrer o filho do homem. Então, seus discípulos compreenderam que fora de João Batista e que ele falou. Como Jesus era primo de João, a gente fala João Batista, mas era João o Batista. João o que batizava. Né? Sabemos que o profeta Malaquias disse que Elias voltaria antes do grande e terrível dia do Senhor. Fala em Malaquias, capítulo 4, versículo 5, para preparar o povo para a vinda do Messias. Por causa da profecia de Malaquias, as pessoas de algumas religiões até hoje esperam a sua vinda. Ainda há uma confusão muito grande com relação à vinda do Messias. Ele já veio há 2000 anos atrás e muitos ainda pensam que ele ainda irá vir. Então, há uma confusão
Há uma confusão religiosa até hoje sobre isso. E que é muito natural, porque eles não querem aceitar que Jesus já veio. Né? A falta de crença na reencarnação traz todos esses embaraços no pensamento humano. Quando a gente não acredita em reencarnação, as coisas ficam bem confusas. Porque a gente não consegue explicar, por exemplo, a presença de um familiar. A gente não consegue explicar por que algumas pessoas fazem parte da nossa vida. Por que eu nasci perto de fulano de tal? Olha esse filho, olha esse meu sobrinho, minha sobrinha, meu avô. Parece que a gente nasceu, parece que a gente não existe um com o outro. Por que a gente pensa tão diferente? O que acontece? Por que é assim? E a gente vive fazendo essas indagações. Mas com a interpretação e a aceitação de que a vida continua e que a alma e o espírito ele pode vir em corpos diferentes, a gente começa a imaginar aqui como nós somos tão diferentes. A gente pode imaginar aqui o caminho que cada um percorreu para chegar até aqui. Nós vemos lugares tão diferentes um do outro. A gente não tem ideia de onde a gente veio, o que a gente aprontou por aí, em outras vezes, e viemos reparar. Nós viemos fazer reparações. Como a gente descobre que as reparações nossas estão indo razoavelmente bem? É quando a gente consegue se colocar em atitude plena. Quando a gente consegue se livrar dos engasgos, dos nervosos. Quando a gente consegue se soltar, igual agora há pouco aconteceu. Estamos aqui em harmonia, irmãos. Isso é estado de plenitude. Porque é o momento que eu estou incomodado, estou contraído, não estou gostando de algumas coisas, as coisas me incomodam, eu não estou relaxado, não estou me sentindo bem, estou observando, fazendo algumas censuras. Sinal que então, quando a gente tem um pensamento mais tranquilo, a gente consegue sintonizar melhor com os acontecimentos, com as pessoas. Não estou dizendo que a gente tem que ser perfeito, a gente não consegue. Mas a gente precisa fazer esse exercício, não todos os dias, mas quase toda hora. A gente tem que saber ir lá e voltar o tempo inteiro. Caminha. Ih, isso aqui não está certo, não. Volta. Retorna. Para. Toma outro rumo. Cria outro caminho. Volta. Antes de colocar a oferta no altar, vá se reconciliar com seu irmão. Depois volte e coloque a volta. Por que Jesus falou isso? E é mais importante a gente se reajustar do que ficar ofertando a Deus os nossos favores, as nossas vontades, tentando fazer remendos para o Criador. Porque a gente precisa nos cuidar. A gente precisa de um diagnóstico. E a própria reencarnação, ela nos ajuda nesse sentido. Esse pensamento de que nós temos multiplicidade de existências, nos ajuda muito. Faz a gente diminuir até o medo da desencarnação. Porque nós sabemos que voltaremos outras vezes. Se não for aqui, vai ser em outro lugar.
Porque o que nos apavora é a existência única. Já pensou? Eu só tenho uma moeda para apostar? Eu prefiro ter 200 moedas. Coloco uma, depois a gente coloca outra, depois a gente coloca outra. No entanto, se eu tiver uma só, aqui. A gente fica apavorado. A gente quer extrair muita coisa de muito pouco, ou de quase nada. É assim? Vamos continuar. A reencarnação fazia parte dos dogmas dos judeus, sob o nome de ressurreição. Só os saduceus, cuja crença era de que tudo acabava com a morte, não acreditavam nisso. As ideias dos judeus sobre esse ponto, como muitos, sobre muitos outros, não eram claramente definidas, porque apenas tinham vagas e incompletas noções acerca da alma e da sua ligação com o corpo. Os judeus, eles acreditavam na reencarnação, mas com o nome de ressurreição. Olha que confusão. Porque ressurgir é voltar à vida do mesmo corpo. Reencarnar é voltar em outro corpo. Essa é a diferença, né? E vamos adiante aqui. Os judeus acreditavam que o homem que vivera poderia reviver, sem saberem precisamente de que maneira o fato poderia dar-se, designado pelo termo ressurreição, o que o Espiritismo mais judiciosamente chama reencarnação. Tem uma parte que o Nicodemos pergunta a Jesus como é que um homem pode voltar ao ventre da mãe e nascer de novo? Isso não seria possível. Aí Jesus falou para ele, você é um doutor da lei, é um mestre de Israel, e não entende essas coisas. Como pode? Com efeito, a ressurreição dá a ideia de voltar à vida do corpo que já está morto, o que a ciência demonstra ser materialmente impossível. Sobretudo quando os elementos desse corpo já se acham desde muito tempo dispersos e absorvidos. A ressurreição de Lázaro, por exemplo, ela se deu da forma que voltou no mesmo corpo. Mas a pergunta é, o que aconteceu com Lázaro depois? Ele continuou a vida. E depois veio a desencarnação. Essa era a ressurreição. E mais tarde ficou confuso, porque Jesus também ressuscitou. Como é que fica essa explicação? Jesus se materializava completamente. Ele conseguia estar dentro da porta. Inclusive, Tomé tocou Jesus. Mas porque ele tinha a propriedade mediúnica de fazer muito mais do que a gente pode imaginar. Nós temos, por exemplo, a história de Antônio de Pádua. Ele era médium de bicorporidade. E está comprovado na Igreja Católica a presença dele em dois lugares ao mesmo tempo. Em corpo. Ao mesmo tempo que ele estava na Itália, numa ordem de padres, né, participando de um ordenamento de padres, ele esteve em Portugal, no momento em que o pai deveria ser julgado. E ele chegou lá, defendeu o pai. Ele foi, naquela época, foi advogado do pai. O pai dele ia ser condenado injustamente. O pai dele foi absolvido
E os registros da igreja constam que ele estava ao mesmo tempo nos dois lugares. Temos também uma outra pessoa também. Tem também a mediunidade de bicorporidade. Então, vocês imaginem Jesus, o que ele era capaz de fazer. Quando ele chamava os apóstolos, ele chamava pelo nome. Ele não chegava para os apóstolos e perguntava assim: qual o seu nome? Vem e segue. Não, ele já chamava, falou: vem cá. Ele sabia sobre todos. As propriedades de Jesus, a gente não tem condições de mensurar. A gente acha a mediunidade de Chico Xavier muito interessante. Ele atuou em diversas áreas da mediunidade. Mas imagine Jesus, o que ele era capaz de fazer. Entre reencarnações e possíveis ressurreições, o mais importante é viver o momento presente. Porque nós estamos aqui falando sobre reencarnação e ressurreição. Mas a gente precisa tirar proveito para hoje. Não é? A gente tem que sair daqui com alguma coisa para levar para casa. Para levar nos nossos pensamentos. Então, nós temos um conto aqui que relata a história do Sérgio Mafra, abnegado periférico espírita e seu grande amigo mental. Espírito que o auxilia nas questões fora do mundo físico e está sempre presente nos trabalhos e na vida. Essa história tem dois personagens. O Sérgio Mafra, que é um encarnado, trabalhador na Casa Espírita, e o Ricardo, que é o mentor espiritual e o acompanha. Qual o significado da sigla RIP, né? É a sigla para Sketch in Place. Expressão em latim que significa descanse em paz. As lápides lá nos Estados Unidos usam muito isso, né? Em português. RIP é um termo utilizado quando uma pessoa morre. E geralmente está escrito em lápides de países de língua inglesa. Olha que estranho. Alguém consegue se imaginar aqui, desencarnado, descansando em paz? É bem complicado, né? É muito complicado. O que me apavora não é desencarnar. É o tal do descanso em paz. Eu não estou afim de descansar. Eu nem quero ir. É. Eu não consigo imaginar eu trancado em algum lugar descansando. Como é que eu vou estar descansando? Será que eu vou estar dormindo? Será que eu vou estar acordado? Será que eu vou estar tocando o dedo em algum lugar assim? Esperando lá alguma coisa que vai acontecer? É difícil para caramba pensar nisso, né? Então, o descanso em paz, ele é apavorante. Tá. Ele é horrível. Ninguém quer descansar. As pessoas querem trabalhar. Ninguém quer viver na ociosidade. Não é? Então, vamos mais na historinha do Humberto de Campos, com psicografia de Francisco Campos de Almeida. O título é Morrer para Descansar. Essa história é muito interessante. Desenvolveram-se Sérgio Mafra nos conhecimentos do espiritismo cristão e tornaram-se valoroso entre os companheiros. Esqueci do erro.
Colaborava atencioso sempre que chamado ao serviço, mas apresentava delicado. Era demasiadamente triste e pessimista e vivia em desacordo com todos os processos da experiência humana. Era aquele cara que achava que estava o pão sempre ia cair com a manteiga virada no chão. Se o tempo escurecesse, hoje vai chover, coisa ruim. Se fizesse sol, ele, nossa, que sol quente. Ele era aquele cara que tudo para ele tinha um toque de pessimismo. Estimava a tarefa que ele foi cometido. Não se negava ao concurso fraterno. Contudo, desejava morrer, abandonar o mundo para sempre e entregar-se ao descanso em convivência com as entidades amorosas do plano invisível. Ele queria desencarnar, né? Ricardo, amigo de muito tempo, assistia no campo espiritual com zelo e cuidado. Sérgio observava-lhe a fisionomia iluminada através da visão mediúnica. E recordava imediatamente a ideia de morte. Ele era doidinho para ficar perto do Ricardo. Porque ele estava na casa espírita, estava trabalhando, estava vivo, estava interagindo, mas ele queria ir para o mundo espiritual. Ele cansou de estar na vida física, né? Relembrando aqui que nós estamos no mês de prevenção ao suicídio, no mês de setembro, muitas pessoas gostariam de ir embora. Ah, eu quero ir embora, esse mundo é muito chato, não vai acontecer nada, eu não consigo aturar essas pessoas que estão perto de mim. Isso aqui não vai dar em nada. A gente não consegue ser feliz. Como é difícil. Né? E o Sérgio Mafra estava nessa sintonia aí. Ah, meu amigo, exclamava choroso, dirigindo-se ao benfeitor. Quanto desejava partir, cooperar com gosto na vida mais alta. A terra asfixia o coração, entura a dor, o desalento, a compreensão. Ricardo sorria e, tomando-lhe o braço, escrevia atencioso. Sérgio, meu caro, extingue os pensamentos de morte, porque somente a vida persiste na eternidade. Muda esse assunto de morte. Você está pensando as coisas aqui, morte, não tem uma vida? Está vendo? Maravilha. Eu também fiquei assim quando eu li. Porque somente a vida persiste na eternidade. Não despreze o ensejo de servir do mundo. Todos temos para com o planeta imensos débitos que devemos resgatar de espírito confortado e feliz. Vocês vão ver como é que essa história é. Ninguém renasce com isenção de sérios compromissos. Seus propósitos são valiosos. É sincero nos sentimentos e confia em nós. Todavia, a ideia fixa, referentemente à morte do corpo, é uma obsessão perigosa que te poderá arrastar a desenganos cruéis. E o mentor estava sempre avisando para ele. Olha, você não está aqui à toa, não, filho. Você está pensando que você caiu no bico da cegonha? Você está pensando que ninguém chega aqui com carta de compromisso? Ninguém chega com plano de voo pronto? Passaporte de volta, a gente tem, tá? Todos nós temos o passaporte, tá? Ou tem alguém que não tem? Perdi. Eu tenho. A sorte é que a gente não consegue ler a data, né? A gente vê se a data é um problema. Mas a gente não sabe o dia, né? Então tá bom. Deixa assim, né? Atende a vida, filho meu.
Não te percas em lastimar o desentendimento das criaturas. Repara acima de tudo a zona de serviço que elas te oferecem e dá-te ao trabalho com amor. Permaneces em aprendizado ativo. E está lá tentando animar o nosso querido Sérgio Mafra. Não fujas da lição. A tristeza dos criminosos é justificável por nascer de remorsos amargos, proporcionando-lhes oportunidade e retificações. Entretanto, constitui uma excrescência deplorável dos servidores da e está querendo fugir a lição. Semelhante angústia é um conjunto de vibrações destruidoras, ao passo que a alegria sã vem de Deus e sempre deve comunicar-se com seus filhos. E continua. A criação inteira está palpitante de júbilo. Não te entregues, portanto, ao desequilíbrio. Lembra-te de que permaneces no lugar de serviço a que o Senhor te destinou. Reflete nessa profunda realidade e continua servindo a causa do bem. Viaja com você, né? Todo dia tem que falar com ele. Ao Sérgio Lee, reli as considerações desse teor que lhe redarguia em lágrimas. A existência humana toda a vida me assusta. Todavia me assusta. Pensar na morte é a minha consolação. Nada me interessa na Terra, onde o tempo demora terrivelmente a passar. Desejaria servir junto de vós, amada minha, a fim de descansar o coração e alcançar a paz. Ele queria descansar em paz, né? Coitado. Vamos lá. Ricardo esboçava expressivo gesto e respondia com firmeza. Acreditarias, porventura, que possamos viver aqui sem atividades laboriosas? Nossos trabalhos são enormes e nossas responsabilidades absorventes. E quando ele devia dar uma saída, né? Ah, está descansando, né? Está pegando fruta numa árvore, lá no nosso ar. Uma maravilha, né? O esforço que nos compete difere bastante das tarefas conferidas aos nossos irmãos encarnados. Entretanto, Sérgio, os nossos deveres são bem pesados e dolorosos por vezes. Não vivemos em paisagem aérea, exonerados de obrigações difíceis. Somos compelidos a testemunhos que te assombrariam. Por certo, e não seria aconselhável o seu regresso à esfera invisível, sem uma preparação adequada. Porque quando a gente sai daqui, a gente leva toda a nossa bagagem, né? Os problemas, os pensamentos. Então, principalmente aquilo que a gente deixou de resolver. Né? Zela teus interesses eternos e não te precipites. Aproveita o tempo construído com a verdade e o bem. Se precisamos efetivamente do fruto, não será razoável destruir a flor. A existência carnal te oferece belos períodos de repouso e observação. Vários dos tesouros de agora. Não te descuides. Olha só. Observação? Repouso? Clamava Sérgio, desalentado. Não tenho oportunidade para estudos eficientes e muito menos para descanso. A permanência na Terra é castigo severíssimo, amargo degredo espiritual.
Não me conformo com a paisagem escura do mundo. Não penso ser para estudar. De repente, morava na casa de nada, né? As crianças corriam para lá para cá, ou ele também se distraía, né? Um cachorro latia, qualquer coisa. Estava sempre bom. Né? E para nós, tudo. Né? O companheiro, embora sem esforço normal, sem qualquer ato indigno da fé que abraçava, ardoroso, continuava chorando e lastimando o presente, através de queixas veladas e amarguras indefiníveis. Alguém conhece pessoas assim? Conhece, né? Às vezes quando aparece uns, né? Aqui eu não sei, não, mas lá no Fraternidade, olha que está assim. Mas aqui não, no Renascer, não é. Do jeito que... Ou ninguém conhece, ninguém tem desse jeito. Brincadeira, está sempre reclamando de alguma coisa, não? Era, sem dúvida, sido cooperador dos trabalhos espirituais e não se importava do testemunho sério. Mas continuava sempre viva aquela luta de argumentação entre ele e Ricardo. E estirpilhamente para as elevadas concepções da vida eterna, no entanto, aquele somente realizava a morte, idealizava a morte repousante. Ele estava querendo descansar mesmo. Né? Queria voar, ficar voando, né? Com asas, tocando arco, deve ser isso. E no curso do tempo, passe a lei que determina a realização, conforme ideal, Sérgio Mafra desencarnou de uma gripe sem importância. Ele conseguiu, viu? Maravilha. Né? Procure e acharás. Batei e a porta abriu-se os olhos. E a porta se abriu e ele foi embora. O ardente desejo de morrer para descansar impediu o controle eficiente da máquina orgânica. E quando todos os amigos lhe aguardavam, esperançosos, o restabelecimento físico, este Mafra lhe impôs a incompreensível surpresa. Porque quando a gente quer uma coisa, a gente acaba conseguindo. Muitas vezes a gente quer uma coisa e não consegue. Por que a gente não conseguiu? Nem sempre é porque a gente não quis. Mas nós temos algumas atitudes inconscientes que criam alguns bloqueios que a gente mesmo não percebe. Porque a nossa mente ela é cheia de caixinhas lá dentro e nem todas elas a gente tem acesso. E às vezes tem um tipo de pensamento que a gente tem, né? Ou que a gente não imagina que tem, mas ele está ali presente. Escondidinho, e a gente não imagina. Né? Quando chega no processo e precisa de uma reação do organismo, a mente, claramente aqui, já bloqueava qualquer uso. Esperou o Ricardo pacientemente, abraçou no limiar da vida nova e falou com quem não encontrava outro remédio, senão a conformação. Agora vamos ver o Ricardo, como é que ficou na história com ele. Boa sorte, meu amigo. Planejaste a morte e abandonaste o corpo. Sim, sim, replicou Sérgio, de olhos brilhantes. Sempre desejei colaborar ao vosso lado. Maravilha. Grande encontro. Então, sigamos ao serviço. Não temos tempo a perder, acrescentou o escritor amável e bem humorado. Vamos trabalhar. Nada de descanso em paz. E aplicando-lhe forças magnéticas para que Mafra não se deixasse dominar por sensações de sono, vai se acompanhar com ele por ele deliberadamente ao seu campo de serviços complexos. Hora de trabalhar. Hora de trabalhar. Ele deve te avisar.
Estava sendo encantado ao princípio, mas aos poucos reconheceu que Ricardo dispunha de raríssimas horas para repouso durante o dia. Não conseguiam nem mesmo ensejo a mais longos entendimentos. Não tinha tempo nem de bater um papinho, conversar, falar alguma coisa. Tem que trabalhar. Vocês imaginem o quanto de trabalho que tem do outro lado. Um nobre amigo estava cheio de ocupações sacrificiais e o recém-desencarnado viu-se na obrigação de acompanhá-lo em peregrinações através de hospitais, creches, orfanatos, necrotérios, oficinas, templos, instituições de caridade, em serviço ativo de socorro a doentes e a menos desfavorecidos da sorte, encarnados e desencarnados. Porque o trabalho lá não é só para os encarnados, não. Tem que receber os recém-desencarnados que estão numa condição menos favorável. Aquele que tem um conhecimentozinho, mínimo que seja, já ajuda o que não tem conhecimento nenhum, ou que tem pouco. Compelido a seguir-lhe o ritmo de serviço, Sérgio estava exausto ao fim de 2 semanas. Coitado, cansou rápido. Não durou nem um mês. Depois dessa aí, eu fiquei... Humilhado, vencido, dirigiu-se em pranto ao benfeitor, penitenciando-se. Ah, meu pobre, meu nobre Ricardo. Quantas exigências no trabalho espiritual. A experiência é para mim muito dolorosa. Tende paciência. Não suporto mais. Ricardo, porém, não sorriu e considerou em tom grave. Não desejavas encarar prematuras tarefas reservadas ao homem depois da morte física? Não aproveitaste uma gripe benigna para facilitar o desequilíbrio orgânico? Olha só. Na terra maternal, erguias-te pela manhã, tomavas o teu café reconfortador, trabalhavas algumas horas no curso do dia, entregavas-te ao gosto das refeições bem feitas, distraías o coração na conversa afetuosa com familiares queridos, recebias a cooperação dos desvelados benfeitores encarnados e desencarnados e dormias na cama do sono com os seus e nos seus desdobramentos do sonho. A gente aqui está todo mundo em modo avião. Tá? Não tem Wi-Fi. Quando a gente vai encarnar, você está na ponta da... Né? Para saltar para cá, vamos botar assim, dessa forma, eles chamam a gente e falam, seu pai, vem cá. Desliga o Wi-Fi dele agora. A gente desce aqui sem saber de nada. A gente desce sem GPS, a gente desce sem Google, né? Google de lá, mas Google deve ter não. É muito semelhante as coisas. Tá? Aqui a gente precisa de um aparelho para conectar um celular. Lá não, a gente já tem a conexão direta. Só que aqui a gente não tem conexão direta, a gente não sabe de nada. Então, nessa situação, para a gente pensar direitinho, é bom pensar que aqui a gente está descansando um pouco, tá? É confortador saber disso também. Todavia, não obstante a sinceridade da tua fé, consideravas a existência um martirológio execrável. Conduzias a bênção do eterno incômodo ao coração. Presentemente, porém, observas os teus serviços terrenos, observas que os teus serviços terrenos eram bem suaves e constituíam um verdadeiro paraíso em comparação
com os devinos de hoje. Mafra contemplava-o de olhar ansioso, aguardando a dispensa de obrigações que lhe pareciam tão duras, mas muito longe de programar o repouso. Ricardo fixou nele os olhos lúcidos e concluiu: agora, Sérgio, não te posso desobrigar, porque os meus avisos à sua alma foram reiterados e veementes, e não podendo olvidar meus deveres, também não te posso abandonar ao léu, no caminho de sombras. Olha que interessante. Isso dá uma recordação aqui. De vez em quando, Chico protestava com Emmanuel as situações que ele passava, em situações difíceis. E eram bem difíceis, humilhações, acusações de charlatanismo. Né? E ele falava, né, chegou a falar uma ou várias vezes com o Emmanuel que não queria que ele trabalhasse. Eu quero sair disso aqui. Eu não tenho vida. Minha vida é escrever livro, escrever livro, escrever livro. Eu não existo. Eu sou constantemente um outro espírito falando através de caneta e papel. Eu não quero essa vida. Deixa, dá para você me deixar em paz, irmão? Dá para essa boa merda, falou para ele. Meu filho, olha só. A minha evolução depende da sua. Você está pensando que se eu não pudesse ir embora também, não? Tá? Mas nós estamos enleados em mansão. Porque Chico estava encarnado. Mesmo com toda a mediunidade que ele tinha, o corpo, ele tem os seus problemas. Então, as pessoas, às vezes, elas são novas, elas não são compreendidas e elas ficam tristes. Muito normal, Chico é humano. Então, o Emmanuel tinha que estar conversando com ele o tempo inteiro. Quantos de nós aqui não temos mentores espirituais, mas encarnados que cuidam de nós? Eu tive uma mentora maravilhosa na minha vida. Hoje eu tenho outra ali, minha esposa, mas eu tive minha mãe. Minha mãe era, ela falava comigo semelhante à irmã. Dava conselhos. Nós éramos 7 irmãos. E a vida não era fácil. Ela não tinha muito tempo para ficar explicando para um só. Então, ela fazia sempre conversas coletivas. Ou seja, o que servia para um tinha que servir para todos. Ela não podia criar uma lei para um, criar uma lei para o outro, uma prioridade aqui, outra ali. Não é? E naquele tempo, né, nós aqui, a maioria sabe como é que foi. O nosso tempo era um tempo assim mais apertado. Então, ela estava sempre ali. Não me arrume problema. Eu tinha um medo da nada de arrumar problema, eu não podia sujar o uniforme. Eu não podia brigar na escola para não sujar o uniforme. Só por isso. Só. Mas por quê? Mas porque as coisas eram difíceis, as roupas eram mais difíceis. A vida não era tão fácil, né? A gente sabe que os recursos alimentares eram mais escassos. Tinha fila de feijão, tinha fila de café, tinha fila de queijo, tinha fila para tudo. Né? No entanto, a gente tem essas pessoas maravilhosas que são os nossos mentores, nossos pais. Meu pai precisa nem falar. Ele era aquele cara de miniatura mesmo. Né? Ele serviu no tempo da Segunda Guerra. Então, assim, ele já tinha as regras direitinhas, adaptadas, estabelecidas, né? E de longe ele era igual o Ricardo. Ele era mais austero. Mas a gente precisa disso. Mas muitas vezes nós queremos protestar contra as pessoas que vão nos trazer os melhores
ensinamentos para as nossas vidas. Porque nós estamos aqui para aprender. E a gente só vai aprender o que a gente não sabe. E quando a gente vai aprender o que não sabe, sabe o que acontece? Nós temos que sair da zona de conforto. E é horrível sair da zona de conforto. Porque eu estou descansado. Eu queria que as coisas... Eu não queria pensar tanto. Por que a vida é tão difícil? Eu estou tão bem do jeito que eu estou. Mas chega alguém para mudar o meu roteiro. Essas pessoas, por isso que Jesus disse, amai os seus inimigos e orai por que eles percebem. Porque eles são realmente os nossos professores, os nossos educadores. Porque as lições que nós temos aqui na Terra, elas são gratuitas. Nós aprendemos gratuitamente todos os dias um monte de coisa. No entanto, quando entra para a faculdade, entra para um curso, entra para alguma coisa, paga filhos de dinheiro para aprender o que não sabe. Mas, ao tempo inteiro, principalmente em casa, gratuitamente aprendemos a lidar com a vida. E a gente reclama. Porque a gente não está recebendo de volta. Nós estamos nos estruturando. Não é? Então, vamos continuando aqui com a historinha que já acabou. Então, ele diz, é portanto de teu interesse que venhas comigo ao trabalho áspero, para que não te suceda coisa, alguma coisa pior. Ou seja, a situação dele não tinha mais. Ah, não posso te desobrigar. Ele não podia mais te fazer voltar ao corpo novamente. Porque ele já tinha sido sepultado, já tinha deteriorado. Então, que fique para nós essa reflexão para que a gente aproveite ao máximo as nossas aprendizados. Ah, mas a gente não pode reclamar? Pode, a gente pode. A gente pode achar que está errado algumas coisas, mas a gente tem que entender e perguntar para nós. O que eu estou aprendendo com isso? Qual o aprendizado melhor que eu posso tirar disso? E quando a gente começar a pensar assim, realmente nós estaremos estourando melhores. Nós estaremos evoluindo. Né? Então, que Jesus nos abençoe. Gratidão pelo convite. E eu agradeço. Olha o centro.